dia tão esperado por quem já conhece, do fundi do Biergarten. E para aqueles que não conhecem, vale a pena vir conhecer para depois também esperar ansiosamente a abertura dos trabalhos do fundi. Cláudio, me diz uma coisa, agora chegou a hora do fundi que todo mundo pede, não é? Chegou a hora, é agora. Pois é, e esse é considerado o melhor fundi, gente, aqui de Porto Alegre. Aliás, eu acho que é um dos poucos que tem, não é? Mas ele não deve nada para qualquer fundi de Gramado. Quem vem aqui diz que não comeu fundi melhor, não é? Como é que funciona o fundi aqui, Cláudio? O fundi é uma sequência, são três sequências. O fundi de queijo, com acompanhamentos. O fundi dos filés, com acompanhamentos, com os molhos. E o fundi doce dos chocolates. Pois é, imagine. Com chocolate preto, chocolate branco e doce de leite. Não, o de doce de leite é pra matar. Não, né? É opção, a gente serve os três. Os três. Ele prefere o de chocolate, que eu sei, né? Porque tu já me disse. Eu prefiro o de doce de leite, acabei com doce de leite, eu comi aqui. Gente, o fundi daqui é um espetáculo. E além de tudo, a gente curte uma ladeirinha. Não é? Fica um ambiente super propício, romântico, não é? Um vinho. Para aproveitar um vinhozinho, não é, Cláudio? E essa casa aqui super aconchegante, que já tem uma tradição aqui em Porto Alegre. Bom, nós sabemos, Cláudio, que existem dois Biergarten, uma Teixeira Mendes e o outro aqui próximo da Praça Japão, que é onde nós estamos. Os Isso. dois têm fundi à noite ou não? Os dois servem almoço ao meio-dia. Tá, que é maravilhoso, vamos abrir um parêntese. Biergarten Teixeira Mendes serve filés à la carte. Tá, os famosos, filés do Biergarten. E que são os melhores filés também de Porto Alegre, a gente arrisca dizer. Este Biergarten aqui na próxima Praça do Japão, a gente trabalha com fundi. Tá, é só esse que trabalha com fundi, o outro só não, esse, não é? Só esse, no período do inverno agora, né? Pois é, e ele começou agora em maio, e vai até quando o fundi? 3 ou 4 meses, dependendo do inverno. Dependendo do friozinho. Até final de julho é certo, se tiver frio, agosto também. Tá, e o fundi ele funciona todos os dias ou ele tem dias especiais? Funciona de quarta a sábado. De quarta a sábado. Das 19 às 23. Pois é, e gente, assim, ó, pra quem quiser garantir um lugar, porque nos dias muito frios é muito concorrido, não é, Cláudio? Daí é bom fazer uma reserva, mas necessariamente não precisa, pode chegar direto, não é? Tem bastante lugar. Agora, se for muito frio, final de semana, sexta, sábado, é bom reservar. Daí é bom reservar. E em datas comemorativas, como o Dia dos Namorados, daí sim, daí tem que reservar, não é? Dia dos Namorados vai ser numa terça-feira. A casa abre de quarta a sábado. Porém, naquela semana, o Dia dos Namorados, vamos abrir na segunda, terça, quarta, quinta, semana toda. Sim, não pode deixar os namorados na mão, né? Não, não. Inclusive vai abrir até na segunda, né? Até na segunda? Tá, então aqueles que não puderem comemorar na terça podem vir na segunda ou na quarta, naquela semana. Toda semana os namorados, casados, que são eternos namorados, vão poder curtir aqui esse fundi. Sempre de quarta a sábado. Sempre de quarta a sábado. E no Dia dos Namorados aí tem reservas. Prazo 19h30 e... 19h30 ou 22h30. São dois horários. A gente pede que quem tiver interesse que ligue e reserve, porque assim, claro, vai chegar um momento que não tem mais reserva. Foi o que aconteceu no ano passado. As pessoas ligam e não tem mais horário. Não, imaginem, o melhor fundi de Porto Alegre, super concorrido, e por esse fundi aqui a gente assina muito embaixo, porque eu tenho certeza que quem vem se apaixona, não é? Isso não é, Cláudio? E os clientes do Biergarten, eles ficam esperando pela abertura do fundi, não é? A gente só ouve eles perguntarem pro Cláudio, quando é que começa o fundi? É uma coisa que não tem o ano todo, né? Claro. São 3 meses, né? Ele vai ter que criar agora alguma coisa pro verão. Não. Não é? No verão, não. No verão tem os filés no Biergarten e o Teixeira Mendes. Pois é, então fica aqui o nosso convite para vir aqui sentir um pouquinho daquele clima que as pessoas vão até Gramado para poder sentir. Não precisa gastar gasolina, não é, Cláudio? Porque tem o melhor fundi aqui em Porto Alegre, no Biergarten, a uma quadra, meia quadra da Praça Japão, bem próximo, não é? Qual é a rua aqui, Cláudio? Alameda Major Francisco Barcelos, número 50. Quem vem pela Nilo Peçanha entra ali na Caoa, na Hyundai, não é? Isso. Ou então pode vir aqui por dentro da Praça Japão, sempre tem lugar para estacionar, é muito fácil de estacionar. O lugar é um charme, é super aconchegante, o atendimento é maravilhoso e principalmente o fundi, gente.
Olha, a gente sai daqui já querendo mais, não é, Cláudio? Bom. Então, ó, todo mundo super convidado. Fundi é aqui no Biergarten. Speak low to me.